A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 62, apenas o versículo 5, que nos diz assim a palavra de Deus: Ó minha alma, espero somente em Deus, porque dele vem a minha esperança. Amém? Descansa somente em Deus, ó minha alma. Dele vem a minha esperança. Somente Ele é a rocha que me salva. Ele é a minha torre alta. Não serei abalado. A minha salvação e a minha honra de Deus dependem. Ele é a minha rocha firme, o meu refúgio. Confie nele em todos os momentos, ó povo. Derrame diante dele o coração, pois ele é o nosso refúgio. A confiança em Deus é um princípio muito importante que todo cristão deve ter bem gravado em seu coração. Em tempos difíceis, muitos tomam uma atitude de afastamento, recolhimento em si mesmo, ou saem à procura de soluções humanas ou lugares que prometem a solução do problema. Esquecemos que Deus, em sua palavra, disse: Nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Está em Hebreus, capítulo 13, versículo 5. Diante da dificuldade, agimos como se Deus não mais existisse. Tomamos decisões por conta própria, o que nos conduz para longe de Deus, pois deixamos de consultá-lo. Deus passa a não fazer mais parte da nossa agenda. Ele não é mais o nosso refúgio, nem a nossa rocha firme, e nos tornamos como aquele homem que construiu sua casa na areia e quando veio a tempestade, a casa caiu. Mas a palavra de Deus está dizendo para você confiar nele em todos os momentos e derramar seu coração diante dele, porque ele está contigo e é o mesmo de ontem, hoje e eternamente. Ele é a rocha na qual você pode colocar sua confiança e mesmo debaixo de fortes chuvas, você estará abrigado debaixo das asas do Senhor, debaixo dos cuidados dele, até que as dificuldades cessem. Uma vez Deus falou, duas vezes eu ouvi, que o poder pertence a Deus. Contigo também, Senhor, está a fidelidade. Salmos 62, 11 e 12. Descanse somente em Deus, ó minha alma. Dele vem a minha esperança. Amém, irmãos. Pai Celestial, Deus de amor, Pai de todas as nações, Pai, estamos aqui, Pai, na Tua presença, ó Deus, para agradecer ao Senhor por tudo, Senhor, para dizer ao Senhor, meu Deus, que depositamos toda a nossa confiança em Ti, meu Pai. Que o Senhor, meu Deus, é o nosso escudo, o Senhor é a nossa fortaleza, Pai. É o Senhor que cuida de nós, ó Pai. É o Senhor que resolve todos os problemas de nossas vidas, meu Deus. Queremos agradecer, Pai, agradecer muito ao Senhor, Pai, pela Tua presença sempre em nossas vidas, Senhor. Pai amado, Pai querido, entregamos a nossa noite em Tuas mãos, ó Deus. Que o Senhor nos abençoe, meu Deus. Que o Senhor mande anjos do Senhor, Pai, que é para estar ao nosso redor, Pai, a noite toda, Senhor. Nos guarda, Pai, do perigo, Senhor. Nos dê livramentos, meu Pai. Abençoe, Senhor, todos aqueles que estão orando, que estão, Pai, pedindo ao Senhor, meu Deus. Abençoe, Pai, os que têm confiança no Senhor, meu Deus, que entrega tudo ao Senhor, Pai. Obrigado, Senhor, pela Tua fidelidade, Pai. Obrigado por tudo. Eu Te agradeço, em nome de Jesus. Amém e graças a Deus.